Vai rolar um de 150, que é do cassino. Exclamação BC. Depositar por menos R$10, tá? Passar? Também quero que seja bom. Só que eu vou, legal, só que eu volto pra casa terça. Tipo assim, eu vou ter que te multar? Cara, vocês são Fala que eu vou muito... entrar na rola. Vocês são muito... Para de mandar áudio, eu tô na Ucrânia, velho, as bombas. Cara, isso foi errado. Eu tô muito triste, cara. Eu tô chorando, velho. É lágrimas de tristeza. Eu vou entrar na rola.